Nesse jogo do Roblox, eu preciso ganhar bastante velocidade, mas não só para mim conseguir ficar rápido, mas para mim conseguir também ganhar itens de Robux aqui no Roblox. É, pode parecer um pouquinho estranho isso, mas é realmente o que está acontecendo aqui. Nesse jogo do Roblox, eu preciso conseguir ganhar muita velocidade e conseguir completar alguns objetivos para conseguir ganhar itens de Robux aqui no Roblox, e vai ser isso que eu vou estar fazendo, galera. Eu achei muito incrível isso daqui. E vocês perceberam que, na verdade, quem vai estar conseguindo ganhar velocidade é o Grimace Shake, galera. Olha isso daí. Olha o Grimace Shake aqui. O que é que tá acontecendo aqui no Roblox? Eu não tô entendendo mais nada. Mas nesse jogo aqui, eu preciso conseguir ganhar muita velocidade para conseguir evoluir e conseguir ganhar um item aqui no Roblox. Aqui, ó, vocês estão vendo? Item Limited. E tem os objetivos que eu tenho que fazer para conseguir ganhar exatamente esse item aqui, galera. Tá vendo aqui, ó? Eu acho que isso daqui é as áreas, eu não sei, eu tenho que descobrir porque eu ainda não sei muito bem. Eu tenho que fazer rebuild também, mas meu primeiro rebuild eu preciso de 10 mil de velocidade, vai aumentar a aceleração. Eu acho que é a velocidade também, e vou ganhar mais wins, deve ser isso daí. Na verdade aqui tá mostrando... calma aí. 0%, 0% e 0%, é porque eu não tenho nenhum rebuild, né? Quando eu fizer meu primeiro rebuild, deve aumentar isso daí. Eu consigo patches aqui também. Eu tô tentando ver o seguinte, ó. Tem um evento aqui, ó. Ah, o evento é pra mim conseguir os patches. Eu já vou conseguir um patch aqui, porque realmente deve me ajudar bastante aqui. Eu não tô tão rápido, tá vendo, ó? Eu tenho que completar até o final aqui. Na verdade, eu tô quase conseguindo, mas não vou conseguir aqui agora, eu acho, não sei. Porque o tempo já está acabando aqui também. E eu não tenho nenhum patch, não tenho nada demais por enquanto. Bora ver aqui, ó. Tudo certo, rebuild, tem a loja, que eu consigo comprar alguns patches de Robux. Por enquanto, não vou comprar nenhum patch de Robux. Ah, tem até o Grimace aqui. Mas o que que tá acontecendo aqui, doido? Tem... calma aí, deixa eu ver. É, por enquanto tem isso daí. Eu só não sei, galera, o seguinte, aqui é umas Game Pass. Eu tenho presente, bora coletar os presentes aqui, ó. Olha, tem um patch. Mas aí eu tenho que esperar um tempo. Muito bom, muito bom. Acho que eu aumentei um pouquinho da minha velocidade. Que isso? 2.300 de velocidade é o que eu tenho aqui agora. Eu acho que eu vou chegar perto de conseguir completar essa corrida. Ou será que eu vou completar? Eu não tô acreditando, falta apenas 10 segundos. E finalmente eu consegui completar a corrida. Não, ué, por que eu tava aqui e eu fui pra cá? Ah, é desse jeito aqui, ó. É, eu pensei que era o contrário, é só eu ver o... calma aí, é só eu ver aqui, ó, o tanto que é. Eu confundi, galera. Eu pensei que era assim, ó, tá vendo? Mas é ao contrário. Não tem problema. Até porque eu não tô tão rápido. Eu preciso ir pra próxima área, ó. Candy Island. Que é a área dos doces. E aqui a gente pode ver aqui, ó. Que meu primeiro objetivo é ir para Candy Island. Que é a área dos doces. Eu tenho que completar isso daí. E pra isso daí eu preciso do meu primeiro rebuild. Que é aqui, ó. E eu preciso de 10 mil. Eu ainda não tenho. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou aumentar aqui a minha velocidade. Mas vou em busca também de um patch. Tem o patch de 600 Robux. Agora eu não sei qual patch é melhor. Aquele dali de 600 Robux ou eu compro aqui um patch de 600 Robux? Isso daí eu não sei. Na verdade, bora comprar aqui, galera. Aqui, ó. 399 Robux. Na verdade, é isso mesmo. 399 Robux. Vou comprar aqui. Compramos nosso primeiro patch. Mais 500 mil aqui. Não é possível, não. Não é possível. É, já estava equipado. E agora, eu quero ver o seguinte. Quantos de velocidade? Olha a minha velocidade. 500 mil de velocidade. Mas algo que eu percebi. A aceleração aqui vai demorar muito para conseguir até o máximo. Geralmente tem Game Pass que eu posso estar comprando para aumentar isso daí. Ou até mesmo algumas poções. Deixa eu ver, galera. Eu tenho essa poção de win... não, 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 também não.
Será que não tem aqui, ó, duas vezes mais aceleração ou três vezes mais aceleração? O que que é isso? Vai aumentar aqui, ó, por exemplo, duas vezes mais rápido ou vai aumentar três vezes mais rápido, entendeu? Mas por enquanto eu não vou comprar não, porque meu objetivo agora é fazer o seguinte: o meu primeiro rebirth, para mim conseguir para a próxima área. Deixa eu ver se eu já consigo fazer meu rebirth. Ainda não consigo. Agora realmente eu tô pensando. Será que eu compro a Game Pass ali ou não? Ó, vamos coletar aqui um outro pet. Eu não sei se meu pet já equipa automaticamente. Acho que não, porque. Calma aí, eu não consegui o pet ali não, galera. Não, na verdade nem é o pet, ainda falta tempo. Ah, era coletar aqui, ó. Eu pensei que era o pet. Nem prestei muita atenção também no tempo que estava faltando ali. Mas mesmo assim, deixa eu ver aonde mostra. Ah, eu tenho aqui, ó, 7 mil aqui, tá vendo? Eu preciso de 10 mil para conseguir para a próxima área. Vai demorar um pouquinho? Talvez, mas já vou conseguir, ó, 9 mil, 9.600. Que isso? Do nada eu consegui ganhar rapidão agora. Já bora fazer o primeiro rebirth. Olha, vai aumentar bastante coisas o meu primeiro rebirth, mas o objetivo de fazer o rebirth é ir para essa nova área, galera. É isso mesmo. Meu objetivo de fazer o meu primeiro rebirth aqui agora é para ir para a próxima área. Mas antes, bora só. Calma aí. Deixa só acabar o tempo. Eu vou voltar para aquela área. Deixa eu ver. É. Evento. Eu tô pensando em comprar um pet aqui, ó. Será que compensa, galera? Na verdade, em 25 minutos eu consigo ganhar um ovo de pet. Eu acho que é mais ou menos isso. Eu não sei muito bem, mas bora agora ir para a próxima área, que é o objetivo, né? Ir para a próxima área, depois ir para outra área e depois ir para outra área também. Eu tenho que completar três áreas, deixa eu ver. Já completamos a primeira área. Agora eu tenho que vir aqui, ó. Tudo certo. Deixa eu ir para a próxima área. Eu tenho que completar essa área aqui também. É o seguinte, ó. Aqui vocês podem ver, ó. Completamos a primeira área. Agora eu tenho que completar para ir para a segunda área. Para a segunda área, eu preciso de 5 rebirth. E o próximo rebirth é nada mais, nada menos que 150 mil. Ou seja, vai demorar. Mas eu vou conseguir, eu acho. Deixa eu só deixar aqui, ó, para ir correndo rápido, sozinho. E vou fazer o seguinte. Eu vou comprar uma Game Pass aqui, galera. Não sei se compensa ou não, mas é o que realmente eu preciso. Três vezes mais, que vai aumentar a aceleração aqui, ó. Três vezes mais. Bora ver se isso daí funciona. Três vezes mais, comprei. Tudo certo. E agora? Como é que eu vou saber se está funcionando ou não? Uma boa pergunta que eu acabei de fazer agora, né? Não sei se está aumentando rápido ou não, como é que está funcionando. Isso daí. Poderia comprar um outro pet. Será que compensa? Não sei. Acabei de ganhar um pet aqui agora. Bora ver a força. Mais 45 mil, tudo certo. Na verdade, o pet equipa sozinho, né? Quando eu ganho. É o que parece. Sinceramente, não sei. A velocidade parece que tá aumentando um pouquinho mais rápido agora. Mas é o seguinte: isso daqui que eu consigo ganhar é wins, certo? Certo, ou seja, eu posso vir aqui na loja e comprar alguma poção aqui, ó. 30 minutos e vai aumentar duas vezes mais wins. Será que aqui vai para quatro vezes mais wins? Ah, eu já tô aqui, na verdade, com duas vezes mais wins. É, não muda. Eu acho. Eu ativei aqui, nem sei se tá funcionando, galera. Eu acho que está funcionando, porque eu tô com 200 mil aqui. Bora vir exatamente aqui fazer rebirth. Próximo rebirth agora, eu preciso de 500 mil. Mas eu já tenho 40, 50 mil. Galera, realmente está muito rápido. Mas calma aí. Eu acho que eu devo encontrar algum outro jeito. Olha, eu consegui aqui, ó. Olha, vai aumentar mais 5% de wins. Vou equipar. Nem sei como é que eu consegui ganhar. Será que foi nos presentes? Sei lá, acho que não, né? É verdade, aqui na loja, aqui ó, eu consigo, deixa eu ver onde é, calma aí, aqui ó, quatro vezes mais wins, mais 35% de wins. Galera, não sei o que que eu vou fazer aqui agora, deixa eu aumentar um pouquinho da velocidade. E é o seguinte, preciso de 500 mil wins. Quando eu completo essa corrida, quantos que eu consigo ganhar? Eu não sei. Deixa eu ver, eu tenho 139 mil.
Deixa eu ver quantos que eu vou ficar agora quando completar a corrida. Será que vai demorar para mim completar essa corrida ou não? Não vai nada, ó, rapidão. Olha isso. E eu ainda não atingi a minha velocidade máxima. Para mim conseguir atingir a velocidade máxima, isso daqui, ó, tem que vir até aqui. Mas é muito difícil. Eu não sei se tem um jeito de aumentar para ir mais rápido. Porque eu tô observando aqui e parece que não tem nenhum outro jeito de fazer um upgrade, alguma coisa. Sinceramente, não sei. Olha, completei a corrida, tô com 235 mil. Eu acho que cada vez que eu completo a corrida, eu ganho 100 mil. Eu completo a corrida e no total eu ganho 100 mil wins. Eu acho que é mais ou menos isso daí, galera. Talvez um pouquinho menos, um pouquinho mais. Sinceramente, não sei. Eu acho que não tem como saber o tanto certo que é, né? Um outro presente aqui, bora coletar e bora ver o que que eu vou conseguir. Tudo certo. Um livro. E nesse livro eu consegui mais velocidade, eu acho. Deixa eu ver. Ah, é isso mesmo. Deixa eu equipar. Pronto. Muito bom. Agora é o seguinte, deixa eu vir em rebirth. Bora fazer mais um rebirth. Tudo certo. Agora o próximo rebirth é 1 milhão. Eu preciso de 5 rebirth. Ou eu posso vir aqui gastar Robux para fazer rebirth? Não. 400 Robux, não sei se compensa muito, não. É muito caro. 400 Robux para fazer um rebirth? Será, galera, que compensa? Sinceramente, eu não sei. Olha, a corrida vai acabar em 49 segundos. Bora ver. Em 49 segundos, quantos eu vou conseguir ganhar de wins? É isso que eu quero ver agora. Outra coisa também. Não, não é aqui. Não consegui nenhuma outra skin. Eu estou apenas com dois pets. No máximo eu consigo equipar três pets, ou seja, consegui equipar mais um pet. Aqui mostra a minha velocidade máxima. Na verdade, aqui é a velocidade. Isso daqui, é, eu não sei muito bem, galera. Mas não tem problema. E agora é o seguinte. Olha, minha velocidade aumentou bastante. Mas já vai acabar o tempo. Mas mesmo assim, olha isso, 450 mil wins é o que eu tenho. Aumentou bastante, sabe por quê? A minha velocidade aumenta e eu consigo completar a corrida cada vez mais rápido. E quanto mais rápido eu completo a corrida, eu consigo completar mais vezes a corrida, entendeu? E é isso mesmo. 500, 600 mil é o que eu tenho. Já vai chegar perto de conseguir fazer um outro rebirth. Mas mesmo assim, eu vou precisar de muito rebirth ainda para ir para outra área. Na verdade, não, né? Eu tenho 3 rebirth, eu preciso de 5. Vou precisar de mais 2 rebirth, galera. É isso mesmo, ó. 3 rebirth. É, galera. Mas realmente o que eu queria mostrar aqui para vocês é que esse jogo aqui do Roblox, a gente tem que sair correndo aqui, né? Ó, tem que completar as corridas para conseguir ganhar itens de Robux aqui no Roblox.